Agora aí, pessoal, estou fazendo esse vídeo aqui no criatório aí, que iniciou uma chuva aqui. A chuva tá intensa, pessoal, e tá chovendo granizo aí. Depois de muito tempo aí sem chuva aqui em Mococa, deu essa chuva de granizo aí, rápida, de uma hora para outra. E eu resolvi, como eu estava aqui no criatório fazendo a limpeza aqui, organizando as coisas, eu resolvi fazer um vídeo aí para ver como é que vai ficar. Bom, dá uma olhada aí até no final do vídeo aí, que pelo jeito que tá a chuva aí, creio eu que vai encher a grama de granizo.